like ice cold sushi for breakfast. Você não caia na minha cantada. Mesmo que você conheça outro cara na fila de um banco, um tal de Fernando, um lance assim sem graça. Mesmo que vocês fiquem sem se gostar, mesmo que vocês casem sem se amar, e depois de 6 meses um olhe pro outro e aí, pois é, sei lá. Mesmo que você suporte esse casamento por causa dos filhos por muito tempo, 10, 20, 30 anos, até se assustar com os seus cabelos brancos, um dia vai sentar numa cadeira de balanço, vai lembrar do tempo que tinha 20 anos, vai lembrar de mim e se perguntar por onde esse cara deve estar. E eu vou estar velhinha gaga, com 90 viúva sozinha, não vou me importar. Vou ligar, te chamar pra sair, namorar no sofá. Nem que seja além dessa vida, eu vou estar te esperando. Mesmo que você não caia na minha cantada, mesmo que você conheça outro cara na fila de um banco, um tal de Fernando, um lance assim sem graça. Mesmo que vocês fiquem sem se gostar, mesmo que vocês casem sem se amar, e depois de 6 meses um olhe pro outro e aí, pois é, sei lá. Mesmo que você suporte esse casamento por causa dos filhos por muito tempo, 10, 20, 30 anos, até se assustar com os seus cabelos brancos, um dia vai sentar numa cadeira de balanço, vai lembrar do tempo que tinha 20 anos, vai lembrar de mim e se perguntar por onde esse cara deve estar. E eu vou estar velhinha gaga, com 90 viúva sozinha, não vou me importar. Vou ligar, te chamar pra sair, namorar no sofá, nem que seja além dessa vida. Eu vou estar te esperando, nem que já esteja velhinha gaga, com 90 viúva sozinha, não vou me importar. Vou ligar, te chamar pra sair, namorar no sofá, nem que seja além dessa vida. Eu vou estar te esperando.
saudade de ti deixa louca de beija sua boca e chamar de safada. No espelhado, nós dois suados, é puxão de cabelo, é tapa na raba. Eu tô com saudade de ti deixa louca de beija sua boca e chamar de safada. No espelhado, nós dois suados, é puxão de pra mandar um beijo muito carinhoso a cada uma de vocês. Parabéns pela festa, festa que sabendo que tá incrível. Aproveitem hoje o dia de vocês. Beijo! Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns, Stephanie. Que Deus te acompanhe sempre nessa jornada sua, tá? É um desejo único de quem te adora muito. Pode acreditar, tá bom? Beijos, te adoro. Parabéns, filha querida. A mamãe te ama muito, tá? Apesar da mamãe estar distante, mas a mamãe nunca esquece da minha filha, tá? A minha filha mora no coração da mamãe, tá? Beijo, que papai do céu te ilumine sempre, que todos os seus sonhos se realizem e que você seja muito feliz, viu, filha? Te amo. Parabéns, Tetê. Feliz aniversário. Tetê, muitos anos de vida, que Deus te acompanhe. Minha irmã, feliz aniversário. Eu te desejo tudo de bom. Você conquiste seus objetivos e seja uma pessoa muito feliz, porque quando a gente ama, a gente só deseja o bem, né? Te amo. Oi, Tetê, vim aqui te desejar parabéns, te desejar muitos anos de vida, muita saúde, muita paz e muito amor no coração. Eu te amo você. Beijo. Oi, Tetê, feliz aniversário, que sua vida seja de bons e felizes momentos. Parabéns. A gente ama você, viu, minha neguinha? Beijo. Parabéns, Tetê. Muitos anos de vida. É, que você seja sempre essa pessoa incrível que você é, viu? E é isso, cheiro. Parabéns, prima. Aí sua mãe tá forte. Você. É, te amo muito, viu? Eu adoro seu jeitinho mesmo de ser. Tímido. Ai, bicho. Pois é. Salcadinho. Ai, salcadinho mesmo, viu? Bicho, que sorte. E é isso, viu? Cheiro. Seu dia e um dia muito especial para você, né? O tio deseja de todo o coração um feliz aniversário e que Deus continue abençoando a sua vida, te proporcionando tudo que você deseja na sua vida. Parabéns, minha linda! Parabéns, Tetezinha. Te amo muito você. Feliz aniversário, tudo de bom na sua vida.
Papai do céu te ilumine muito. Você sabe que eu te amo, você de paixão. Não é minha sobrinha predileta. Mas eu te amo muito, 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 muito. Do fundo do meu coração. A tia ama você demais, demais mesmo. E você pequenininha, minha pretinha, minha neguinha. A tia ama, feliz aniversário, minha bonequinha linda. Te amo, viu? Feliz aniversário. Parabéns mesmo, de todo o coração. Parabéns, Tetê. Te amo. E agora? Minha nega, pensava que eu ia esquecer de você, era? Esqueço nada, minha neguinha. Parabéns pra você, viu, minha filha? Titi te ama, tu sabe, né? Linda. E aí, Teté, parabéns pelo seu dia, tá? Um dia muito feliz, um dia muito especial. Quero te desejar feliz aniversário, muita saúde, paz, que Deus sempre te ilumine e que você continue sendo essa pessoa maravilhosa, tá bom? Um beijão aqui do seu primo aqui na Tailândia. Tô morrendo de saudade de você e de todos aí, tá bom? Ai, tá ficando velha, mulher, passada, bicha. Beijos, colar de beijos. Nesse dia 29 de abril, mais uma estrela surge na sua vida. E muitas felicitações e um aniversário bem glorioso, cheio de muita saúde, felicidade e sucesso na sua vida, que você merece, apesar de tudo, mas... A gente tem que passar pelo pior e o melhor, mas isso da vida. Desde que, contanto que passe com saúde, que é o mais importante. E isso é o que basta. É o que eu te desejo nesse dia 29 de abril, que é mais um ano de vida que você está ganhando. Na graça de Deus, Pai Eterno, Todo-Poderoso. Que Deus o proteja, lhe conserve com saúde e dê muito certo na sua vida, que você merece. Só isso mesmo. Boa noite. Parabéns, meu amor. Que Deus possa te abençoar, possa te dar muita saúde, muita paz, viu? Que você continue essa mulher bacana, sincera, amiga, honesta, viu? Que a gente possa ser feliz cada dia, cada tempo, cada ano que passar, viu? Infelizmente não vou poder estar no seu aniversário, porque sabe, né, que estou doente ré aqui em casa, mas sei lá, né? Se eu pudesse, você sabe que eu estaria aí. Sei que não vou poder estar, né? Mas pode ter certeza que o meu coração, meu pensamento vai estar em você, viu? Parabéns, meu amor. Continue essa menina. Sensacional, viu? Me lembro que a primeira vez que eu te conheci, Ave Maria, fiquei sem palavras. Não sabia nem o que falar pra ti, você sabe disso. Aí depois que a gente se conheceu um pouquinho melhor e tudo mais, aí viu, né, que deu certo entre a gente, viu? Às vezes é meio chatinha ré, né? Briga, a gente discute com umas besteirinhas ré, mas qual é o casal que não discute, né? Pois é, bebê, só quero te desejar muita paz mesmo, muita saúde, alegria pra ti, viu? Queria poder estar contigo pra me dar um beijo aqui na sua boca, bem gostosa mesmo. Arrancar essa tua língua fora até dizer chega, viu? Mas parabéns, meu amor. Muita felicidade, viu? Que você possa conquistar todos os seus obstáculos, seus sonhos. E que possa ser feliz ao meu lado e ao lado da sua família. Tá bom? Parabéns, paixão. Te amo.